Aqui vai mais uma super dica top aí pro pessoal que segue o canal, entendeu? O canal Dicas Top apresenta Lube 10 lubrificante. Você que tem uma motocicleta, aí troca a pastilha de freio e já tá um mês aí, ela não assentou. Esse negócio de quebra o cantinho, faz isso, faz aquilo, não resolve. Presta atenção. Ó, o problema que ela faz é isso. Vou acionar o freio traseiro com a mão, né? E vamos ver o que vai acontecer. Presta atenção. Tá, vamos não, né? Eu vou pro pé mesmo. Bem, ela faz esse barulho, né? Então a solução, vocês vão ver agora. A solução está aqui, ó. Agita um pouquinho e você chega aqui. Cadê a pastilha? Tá ali, tá ali, tá ali. Tá meio ruim aqui de ver, mas pode acreditar que ela tá aqui, viu? Deixa eu ver se dá pra me... O máximo que deu é isso aqui, gente. Mas tá aqui, ó. Agora melhorou aqui, ó. Vem aqui, dá mais espirradinha, ó. Tá vendo? Ó, o óleo ali, lubrificante. Não economiza não, filho. Pode passar à vontade. Não economiza. Tá? Ó. Bem lubrificado. Pastilha de freio. Entendeu? Olha lá. Pronto. Agora, depois que você fizer isso, você dá uma volta, aciona o freio assim levemente, vai andando com o freio acionado levemente para aquecer. Porque isso daí é em decorrência da água. Você anda na chuva, molha a pastilha, ela encharca, aí você passa esse lubrificante. Ela repele a água, né? Vai tirar a água e resolver todos os seus problemas estão resolvidos. Tá aí, mais uma dica super top. Isso é só pra você, hein? Pra você que segue o canal. Entendeu? Não espalhe essa notícia.